Ah, merda! Eles estão vindo! Peguei um! Marcos, preciso te dizer algo. Agora não. Ah, qual é? Preciso de munição. Pronto, vai.
cima! Cacete! Isso nunca vai ter fim! Controle, aqui é o Delta. Prossiga. Estou detectando atividade sísmica dentro da casa. Pode haver túneis de locustes no interior. Ah, entendido, Anya. Nós estamos cientes. É isso aí, rapaz! E aí, mocinha? Locustes no interior. Tem mais uma coisa aqui também. Um APC atrás da casa. Agora podemos sair desse buraco de merda. Sem ofensas. É um APC, mas não funciona. Eu te disse que conserto. Escuta, não temos muito tempo. Volte pra lá e garanta que o APC funcione. Estamos entrando. Andar de cima limpo. Baird, qual a situação do APC? A situação é que ele está um lixo. A placa da embreagem está rachada. Eu vou ter que tirar o volante do motor. Ei, Baird! Chega! Só conserte. Ah, certo. Entendido. Eu posso fazer isso. Aquele buraco. Fecha ele. Você sentiu isso? Deve ser outro buraco.
Sim. Ali é o sótão. Vamos. Excelente. Granada a caminho. Aí sim. Aceita um pouquinho, sim. Vamos lá. Silêncio. Tudo limpo aqui! Droga! Cala a porra da boca, Cole! Oh, desculpa, velho! Mais tremores. Não podemos fazer nada a respeito. Continue andando.
encontramos. APC ligado. Estamos indo. Entendido. Marcos. Só tem um motivo para os lobos dispararem de cavar. Verifique sua munição. Ah, merda! Eles estão vindo! Mantenho eles longe do Jack! Jack, conecte-se e veja o que encontra. Tudo bem, Anya. Estou buscando dados agora. Aguardem. Para o que estamos olhando? São túneis de locustes. Não parece possível. Não pode ter tantos túneis. É uma colmeia. A crosta do planeta está infestada com eles. Estão por toda parte. Será que já temos dados suficientes para finalizar o trabalho? Mais que suficientes. Então vamos embora daqui. Comece a extrair os dados. Não consigo. Os arquivos são grandes para essa largura de banda. Então vamos levá-los com a gente. Jack, baixe os dados. Confirmado, mas vai demorar um pouco. Caras, ainda tem uma guerra acontecendo aqui em cima. Será que poderiam subir aqui? Qual a sua localização? Frente da casa, segundo andar. Depressa! Estamos a caminho. Vem atrás de você!
visão certo. Locustes estão no pátio. Excelente. Será que poderiam subir aqui? Beleza. Wretches! Só mais um dia de trabalho. Decidiu aparecer. Os locustes estão lá fora. Manda ver, Benzinho! Roe e eu vamos proteger o APC enquanto vocês esperam o Jack. Mantenham eles longe da casa. Beleza. Beleza!
Aí sim. Esses caras são feitos de quê? De merda? Eu fico com isso. Fechado.
Beleza. Não temos muito tempo. Volte pra lá e garanta que o ABC funciona. Aquele que eu arrumei. Muito obrigado. Beleza! Aqui é o Delta. Nós saímos e temos os dados de mapeamento. Câmbio. Entendido. O trem está partindo agora. A bomba de Light Mass está montada e pronta para lançar. Espera, a bomba está em um trem? Afirmativo. O comando identificou um escoador de emoção como nosso alvo primário. O trem vai entregar a bomba. Seus dados de alvo farão resto. Então, para onde agora? Vocês vão se encontrar com o trem na estação de Tinged. Entendido. Delta, desligo. Cuidado! Segurem-se! Ah, merda. Claro que isso aconteceria. Vamos baixar essa ponte. Baird, comigo. Dom, Cole, vocês dão cobertura. Apresse esse cara! Aquele Brumax estava bem atrás da gente.